Campo dos Galileus, parte 179. Jesus foi se encontrar com seus conterrâneos no Campo dos Galileus, uma área reservada para eles no Monte das Oliveiras. Muitos dos seus seguidores estavam presentes e naturalmente ficaram felizes com sua chegada. Aglomeraram-se ao seu redor, em especial os pequeninos. Pareciam uns pardaizinhos saltitantes diante do bom mestre que os acariciava e os escutava com atenção, bem mais até que os adultos. Alguns que haviam lhe oferecido em Nazaré aproximaram-se arrependidos. Tentavam relembrar os tempos bons da infância quando ainda brincavam juntos. E com uma pequena que chorava no colo, disse: "Estou feliz em saber que estais no caminho da salvação. Sede fiéis no futuro. Vosso passado está cancelado, tanto na terra como no céu. Sois todos meus irmãos pelo Espírito e pela fé, o que vale bem mais que qualquer parentesco da carne." Terminada a refeição, Jesus chamou um representante de cada lugarejo. Distribuiu duas bolsas cheias de moedas doadas por Nicodemos e José de Arimateia, para que dividissem entre os seus mais necessitados. Despediu-se para ir ao templo, mas todos foram atrás. O garoto Benjamim, que em Magdala havia feito mau juízo de Judas, puxou Jesus de lado. "Ainda andas com aquele malvado? Aquele que eu disse que era bonito por fora e feio por dentro?" "Sim, é um dos meus apóstolos, mas agora ele está bom. E por que sacodes a cabeça?" "Para não te deixar triste, não posso mentir. Eu posso até ficar de boca fechada, mas a cabeça não para de pensar." E todos riram, menos Jesus. "Está bem, reze para que ele fique bom. Se ele melhorar, ficarei muito feliz. Por isso, rezar por ele é rezar para que eu fique feliz." Ao ficar sozinho com os primos Tiago e Judas, Jesus disse: "O menino tem razão." E Judas Tadeu completou: "Tu não queres nos ouvir." "Mas Judas não é verdadeiro apóstolo, não é sincero e não te ama. Tenho mais medo dele do que de serpente. É um pobre doido. Desconfia dele, Jesus. Desconfia. Não percebes que quando ele zomba dos fariseus, eles não reagem? Não vês que tem sempre amigos entre os que ofende? E de ter sempre dinheiro com ele? Natanael e Tomé, que são ricos, possuem somente o necessário. Mas ele..." "Jesus, meu irmão tem razão. Judas sempre encontra um jeito de ficar sozinho, de andar sozinho. Não façais juízos. No mundo tereis de lidar com pessoas bem mais estranhas que Judas, e por serem assim, deveis amá-los com um paciente amor. Agora vamos à casa onde estão teus irmãos, José e Simão. Eles estão trabalhando em segredo por mim. É um amor familiar, mas é sempre amor. Vós agistes mal na última vez. Apaziguai-vos agora, que cada um reconheça o seu erro. Nas ofensas sabei calar, sabei fugir, mas por virtude da prudência, caridade e humildade, é muito difícil guardar a justiça e a paz de espírito nas discussões. Sempre entrará o inimigo para transtornar a situação. Paz, irmãos." Um jovem se aproximou. "Paz a ti, mestre. És o levita do ano passado? Não me esqueço dos rostos e as características dos espíritos." "E qual seria a minha característica?" "Boa e insatisfeita. Estás cansado de tudo ao teu redor. Percebes que é hora de decidir-te pelo bem eterno? Pela luz." O jovem se ajoelhou. "É verdade. Mas o que devo fazer sendo um levita?" "Deves cumprir teu dever até a chegada do novo tempo.
é preciso que te instruas na minha doutrina e te confirmes nela. Com a ajuda dos discípulos, praticarás o que ensinei. Eu agora te abençoo. Fica firme. Estás vendo? Assim é a vida dos operários do Senhor. Há um ano a semente caiu naquele coração e a vitória não foi imediata. Tens sempre razão, meu Jesus, mas fica atento com Judas. Trago este tormento e não falo a ninguém, mas estou certo que todos sentem a mesma coisa que eu. Assim que foram avistados, três grupos correram ao encontro. Um era liderado pelos filhos mais velhos de Alfeu. O outro era dos 72 discípulos que já evangelizavam. O terceiro, muito unido e numeroso, era da própria Judéia, incluindo o sinagogo de Emaús, Hebron e Cariote. Jesus não podia dar um passo como se todos quisessem defendê-lo dos mal-intencionados. Mas afinal foi rezar no átrio dos israelitas, acompanhado por toda aquela gente. Estava entre irmãos, porém nem todos tinham seu doce olhar, nem eram tão humildes. E irritaram muita gente. Depois, no pátio dos pagãos, sentou-se no chão de costas para o muro. Todos foram se acomodando em semicírculo. Muitos sentados e a maioria em pé por trás de todos. Os curiosos e mal intencionados, nas pontas dos pés, espichavam o pescoço para poderem ouvir o que o rabi iria falar. Enquanto conversava com alguns à sua frente, a multidão foi aumentando. Jesus se levantou e disse em alta voz: "Quem tem sede, vem a mim e beba. Do seio dos que creem em mim, jorrarão rios de água viva." Sua poderosa voz encheu o pátio e atravessou os pórticos como um trovão harmonioso. Aquele seria o tema de sua pregação. Os escribas e doutores permaneciam calados. Gamaliel não estava. Em seguida, atravessou o semicírculo e imediatamente um grande círculo se fechou à sua volta. Caminhou devagar, cheio de majestade, com o manto arrastando pelo chão. E com seu gesto habitual, levantou o braço e repetiu as mesmas palavras: "Quem tem sede, venha a mim e beba. Do seio dos que creem, jorrarão rios de água viva." Ezequiel, depois de profetizar a profanação do templo, falou da terrível visão dos ossos ressequidos espalhados por toda parte. "Haverá um dia em que a terra expelirá de suas vísceras todos os ossos ressecados desde Adão e Eva. Será a ressurreição dos mortos para o julgamento final e o mundo acabará. Restará apenas as duas extremidades do abismo, o paraíso e o inferno. Pensais que a terra vive e que não está coberta de ossos ressequidos? Pois vos digo que entre os que respiram, milhares são os cadáveres vistos por Ezequiel. Não possuem vida. Como poderão voltar à vida se deixaram as fontes e as luzes dadas por Deus? Sim, em nome do Altíssimo, muitos voltarão a ter vida, pois o milagre já está em ação. Muitos ossos ressequidos já foram revestidos novamente." Lançou mão de si mesmo e formou uma carne para revestir sua palavra. Veio a estes mortos para infundir-lhes nova vida. Eis o enviado de Deus que abre as tumbas para dar nova vida a esses mortos e levá-los à verdadeira Israel, ao reino do Pai. "Eu sou ressurreição. Sou a fonte que jorra a vida eterna. Quem vem a mim não conhecerá a morte. Quem tem sede, vem a mim e formemos juntos este novo templo, do qual nascerão rios de água viva.
vinde todos a um único templo, não rejeito ninguém. Deus quer isso e faz isso. Um dilúvio já lavou o mundo, dando morte aos pecadores. Um novo dilúvio, de outra natureza, cairá novamente para dar-vos nova vida. O mundo conhecerá a verdade. Apenas quem não quiser permanecerá no brejo pestilento sem salvação, sem sabedoria. Depois que eu for, não estarei morto. Estarei vivo para abrir as portas dos céus. E outro igual a mim virá completar minha obra, incendiando-vos até fazer de vós luzes para o mundo. Jesus se calou. Os comentários eram os mais variados. A tropa de soldados enviada para prendê-lo não conseguiram. Estavam como crianças encantadas com o que presenciaram. Nunca ouvira palavras iguais. Um magistrado irado os fez voltar e os censurou severamente. Enquanto Jesus curava um paralítico, surgiu um grupo de fariseus e sacerdotes comandados por um jovem que causava temor a todos. Vai-te embora, em nome do sumo sacerdote. Jesus ergueu os olhos e voltou a inclinar sobre o doente. Vai-te embora, sedutor de multidões. Vai ou mandaremos te prender. Enquanto espumavam de ódio, Jesus apenas disse ao doente: Vai em paz e louve o Senhor com uma vida santa. E a multidão só gritava hosanas e mais hosanas pelo milagre. José de Alfeu não era manso como Jesus. Pôs-se em pé e gritou: Eleazar Benanás, fica sabendo que tua maldade faz balançar sobre tua cabeça a espada do Senhor. E diria muito mais caso Jesus não freasse.